não era pra você tá aqui, meu Deus, meu Deus. A gente começou. Quem tava chegando? Então, aí beleza, vou chegar lá. Tá chegando, a gente ficou tipo, tá bom, a gente vai embora, ela vai, tá chegando. Nós pegou, entrou no carro, mano, falei, caralho, mano, que porra é essa? A gente pegou e saiu na estrada com o carro, tipo assim, uns 300 metros da casa, entramos no carro e tal. E daí, tava só eu e o Roma tava na frente, no banco da frente, eu tava dirigindo o carro. E daí...